Lenice Aparecida, da Mota Santo. Você nasceu onde, Lenice? Aqui mesmo, no bairro do Mato Dentro. São Luís do Paraitinga aqui. São Luís do Paraitinga. A data que você nasceu? 18/7/74. Lenice, como que era esse lugar aqui quando você nasceu? Era um bairro com tanto e tanto de casa? Ou, não tinha, era poucos. Tinha menos casa? Morador, né? Uhum. Hoje tem mais morador, né? E o que, que seu pai e sua mãe faziam aqui? Meu pai era, assim, produtor rural, né? Trabalhava com plantação de tomate, de abóbora, milho, feijão. Ele, eram as coisas da roça mesmo que ele plantava, né? Mas ele fazia para vender? Plantava para vender. Mas onde que ele vendia? Ele vendia no mercado em Taubaté. Ah, no mercado em Taubaté. Como que ele levava as coisas para lá? Ah, tinha os caminhões, né, que passava aqui e levava transporte, né, pagava o transporte para levar, né. Tá, mas seu pai ia junto para vender? Ia junto, ele ia vender lá no mercado de madrugada, na feira, na madrugada de Taubaté, ele vendia lá. Tá certo. Mas aí ele processava alguma coisa dessa comida aqui ou era tudo que era tudo in natura, assim, tipo... Tudo in natura. Não fazia farinha, não fazia nada, assim? Não, ele vendia, assim, né, colhia verde, levava... O milho verde para vender, o que sobrava ficava por gasto do consumo, né? Para as criações que tinha. Uhum. E era disso que ele vivia. E ele trabalhava também em corte de eucalipto, né? Ah, ao mesmo tempo ele trabalhava no corte de eucalipto. Corte de eucalipto. Mas já era com motosserra, não? Não, era no machado. No machado ainda. Essas plantações de eucalipto era de firma já grande ou era de particular? Não, era particular, né? Era pequeno, né? Na época era coisa pequena. Né? Não tinha as firmas grandes ainda? Não tinha. E, então, aí a mãe e vocês faziam o quê nessa história toda? Vocês ajudavam o pai? A gente tinha umas vaquinhas, né? Então, a minha mãe que cuidava das vaquinhas, tirava o leite e coisa, e a gente ajudava ela, né? Na parte de coisa. Depois, conforme ia crescendo, ia ficando aquele um fazendo esse serviço. Que foi enquanto eu estava com 9 anos, eu comecei a trabalhar no mangueiro. Eu tirava o leite, eu que tratava dos gados, partava bezerro, tudo era eu que fazia. Com 9 anos você já... Com 9 anos eu já trabalhava nisso aí. Uhum. Já trabalhava nesse serviço. Então, mas assim, você começou com 9 anos ou 9 anos ficou na sua responsabilidade? Não, eu comecei com 9 anos a fazer. A fazer? É, e daí depois foi ficando pra minha responsabilidade. Aí depois eu assumi sozinha a parte da mangueira. Do mangueiro. Quantas vacas era? Nós tínhamos 6 vaquinhas. 6 vaquinhas? É, era 6. Era, tinha raça a vaca? Não, era não, tudo... Não, é dessas... Comum mesmo. Comum mesmo. É. Tá certo. Caipira mesmo. Não era de raça, não. Era... E vocês faziam o que com o leite? A gente fazia o queijo, o requeijão, né? Que é o requeijão de prato que a gente fazia. Que foi onde eu aprendi com a minha mãe a fazer o requeijão. Requeijão de prato? É. Que você faz até hoje? Até hoje eu faço. Uhum. Hoje. Mas assim, quem comprava esse requeijão? Vocês levavam? Esse requeijão a gente vendia no mercado aqui em São Luís. Os pessoal dos botequim, né? Que eles tinham os botequinhos que vendia café, vendia coisa. Então eles compravam o requeijão. O requeijão. E a gente vendia pra isso. Uhum. Mas aí vocês que levavam lá? É, nós que levávamos. Como que era o meio de transporte de vocês? Vocês tinham carro? Tinha pra levar isso era no ônibus, né? A no ônibus? A gente ia até na estrada e pegava o ônibus e levava. Uhum. Era já era asfaltada a estrada ou não? Na época já era. Já era asfaltada? Já. Uhum. Então a gente pegava o ônibus, era a condição que a gente tinha para levar. Tá certo. Ô Lenice, e vocês aqui, vocês moravam que jeito? Que jeito era a casa de vocês? A nossa casa era de pau a pique. Era nesse lugar que a gente tá hoje? Não é aqui, nesse lugar que a gente tá, é mais pra frente aqui. Mais pra frente um pouquinho. É. Conta um pouquinho da casa de pau a pique, porque quem nunca morou em casa de pau a pique não sabe como que é. O pau a pique é assim, ela é feita com... A volta dela é cercada com bambu e feito barreado com esses barros vermelhos, né? Daí faz as paredes, que é o que chama pau a pique, que eles falam, né? Uhum. E o reboque dela era feito, não era feito com cimento. Era o cimento que era usado na época era o cocô da vaca, que era o cimento. Uhum. E eles faziam as paredes. Então as paredes da minha casa, que eu morei, quando a gente nasceu e fomos criados nessa casa, era tudo feito... De barro assim, com o cocô da vaca, era, o chão era tudo terra, desse terra vermelha, só que era bem batido, então ficava lisinho o chão, né? Era tudo lisinho. E é isso, o telhado era tudo
madeiras assim, roliça, não é essas madeiras de hoje como comprada, né? Uhum. Era tudo roliça. Tudo... Mas era de telha a casa? De telha, não era de telhado. Sapê, não? Não, não, era de telhado. Uhum. Era de telhado. Vocês tinham banheiro em casa, não? Ah, o banheiro era uma privada, assim, feito, como diz, é... Fossa negra, tipo fossa negra, né? Faz um buraco no chão e era... Mas dentro ou fora da casa? Era fora da casa. Fora da casa? Fora da casa. Vocês usavam papel higiênico, não? Usava. Já usava. Tinha papel higiênico? Papel mesmo higiênico não era, né? Não. Era aqueles papel com um saco de farelo que a turma usava. Uh-huh. Era isso. Era não isso que tinha usava. Papel higiênico na época, né? Uh-huh. Era isso que a gente usava. E banho, vocês tomavam onde? Banho de bacia. Dentro de casa? Era dentro de casa. Aquelas bacias de metal, assim? É, é. Daí a gente quentava a água, colocava nessa bacia e daí tomava o banho no quarto, fechado, na bacia. Uh-huh. É. O banho era de bacia, você falou. De bacia. E o sabão que vocês usavam? Sabão de pedra. Era o sabão feito em casa mesmo, que era o sabão de cinza. Uh-huh. Sabe? Quem fazia esse sabão? Minha mãe fazia. Você lembra da fazenda, não? Lembro. Pode falar o processo, como que era? Não lembro, assim, totalmente a receita, mas eu lembro. O que que você lembra do sabão? Eu lembro, assim, que ela colocava tudo numa lata, colocava cinza, era banha de porco, era um monte de misturas que ela tinha, que ela colocava nesse sabão de pedra. E ela colocava numa lata e colocava para dequadrar, né, que eles falam, né? Colocava, daí aquela lata era tudo furadinho. Daí a água ia vazando uns pouquinhos, e rodando com aquelas misturas. Aí depois ela levava ao fogo e fazia o batimento dele lá. Era um processamento muito difícil de fazer. Mas demorava quanto tempo, você lembra? Era a questão de horas? Assim, a questão da decoração dele era uns 2-3 dias para fazer essa. Uhum. Agora, para fazer mesmo, era coisa de 2h30, 3 horas para fazer esse sabão. Ah, quando ficava na adequada era mais longo, é, né? Era 3 dias, três mais dias. Ou menos. É. Tá. Daí depois vinha o processamento que levava o fogo, né? Uhum. Daí depois tem o tempo de bater, era coisa de umas 3 horas, mais ou menos. Umas 3 horas batendo? Isso, é. E tinha coisa de não poder chegar criança perto, tinha, gente perto? Tinha. A mãe não gostava? Não, não podia. Uhum. Não podia estar perto. Inclusive ela fazia assim, sempre mais na parte da noite, que a gente já ia dormir pra ela não ficar perto, porque ele é muito melindroso. É. E se chegasse visita, tem esse negócio também? Tinha, tinha. Se chegasse assim, por exemplo, ah, nossa, eu nunca vi fazer, eu quero fazer, posso ver? Ia lá, pronto, aquilo desandava. Tudo e perdia. É a mesma coisa do processamento do requeijão, né? Uh-huh. E o azeite de mamona, vocês faziam também, não? O azeite de mamona eu nunca vi fazer. Nunca. Mas como é que vocês alumiavam na casa suas, como que era? Era com lamparina. Lamparina? É, querosene. Mas querosene? É, querosene. Tá. É. Não era de não, mamona? Não, não era de azeite, não. Uhum. Vocês tinham rádio em casa ou não? Tinha. Tinha? Tinha, um radinho, velho, lá eu tinha. Escutava o que nesse rádio? Na época tinha o programa do Silvio Santos que passava na rádio. Ah, é? É. Silvio Santos? É. E daí também tinha aquele locutor daqui de Taubaté, uhum, que é o... Como é que é o nome dele? Rosa, lá como é que chamava? Luiz Rosa. Luiz Rosa. Luiz Rosa. É, era esse, nessa época era esses programas que a gente assistia muito. Mas o que que o Silvio Santos, o que que era o programa dele? Era música? Era música. Era música? É, tocava música assim. Mas não era sertaneja? Era, né? Era só assim, raiz, né? Só ah, era? Música antiga, assim. Ah, era sertaneja também? Era, o programa dele era sertanejo. Olha que interessante, eu não sabia desse programa do Silvio Santos. Sim, o Silvio Santos eu só lembro do programa de auditório dele, né? De domingo, de né? De televisão, né? É, tipo, de televisão, isso. Não, é. Mas ele tinha da rádio também. Mas era todos os dias? Não, era só assim de dia de sábado. Sábado que tinha a programação dele. Sábado, aham. E era assim, sertanejo. Sei, sei. Era só música aí. Legal, não sabia isso, não. Era legal. E você ia na escola, Lenice? Você chegou aí na escola? Cheguei. Que eu fui pra escola, eu tinha... Eu já estava com 10 anos quando comecei a ir para a escola. Uhum. Aí eu estudei 2 anos só. Uhum. Aqui na escolinha Jonqueira, Fazenda Jonqueira. Era escola aqui, rural, então, rural, de fazenda. Isso, é. É. Aqui é onde é da Luísa. Você sabe onde é ali, né? Da Pistinga ali? Sei, sei. Então, é ali. Era ali que a gente estudava. Mas era aquelas classes que estudava o primeiro ano junto com tudo, o segundo, com o terceiro? Primeiro, segundo, terceiro e quarto. Tudo junto? Era tudo junto. Uhum. É.
Nós estudávamos ali. Naquele tempo tinha merenda na escola? Não tinha? Não tinha. Tinha nada? Você tinha, levava de casa? O governo mandava merenda, só que não tinha fogão para fazer. Hã? Aí os professores dividiam com os alunos. Para levar para casa? Para levar para casa, daí a gente fazia em casa e levava as marmitinhas para comer na escola. Uhum. Era assim. Para as pessoas terem uma ideia, você ia para essa escola como? A pé. De a pé? A pé. Quantos quilômetros era? Ah, dá uns 3 quilômetros de casa. É uns 3 quilômetros. 3 quilômetros, até que não é longe. Não, não. Eu já ouvi falar uns bem mais longe. É uns 20 minutos mais 20 ou menos minutos. A pé, né? E vocês tinham sapato? Não. Era pezão no chão mesmo. E com quantos anos você teve? Quando comecemos a usar, assim, eu, principalmente, foi logo que a gente começou a ir para a escola, com 10 anos, que a gente começou a usar sapato mesmo, assim, fechado. Ah, para ir para a escola você usava sapato? É, daí a gente usava aquela conguinha. Conga. Sapatinho azulzinho, biquinho branco. Era isso que a gente usava para ir para a escola. Vocês têm quantos irmãos, Helenice? Eu? Nós somos em sete. Sete? Sete. Você é qual? Do primeiro, segundo? Eu sou a última. Ah, você é a mais nova? Eu sou a mais nova. Ah, então você não viu seus irmãos nascer, nada? Não, não. Eu sou a caçula. Eu ia perguntar se sua mãe fez dieta, resguardo, mas você não vai saber essas coisas, né? Não, ela, assim, o resguardo ela tinha. Isso assim, ela comentou com você? Ela comentava com a gente, ela falava tudo o que acontecia, a gente sabia. Mas você nunca fez isso? Dieta, resguardo? Quando eu tive ele, eu fiz. Ah, você fez? Eu fiz. É mesmo? Fiz. Mas por que que você fez isso aí? Foi porque ela... É, porque já é um ensino dela, né? Que ela passou pra gente, né? Uhum. Que teria que fazer, porque depois, se não fizesse direitinho, depois mais tarde tinha resultado, ficava com problema de saúde, né? Então a gente fez. Como que era o resguardo que você fez? Conta pra nós. O resguardo era assim, a gente não comia nada de massa, essas coisas assim, carne de porco, coisas gordurosas que depois não podia comer. Era só frango caipira, era só coisa light mesmo, que não tinha assim gordura que desse inflamação nos pontos, né? Nem eu tive, foi cesárea, né? Então foi isso daí. Não... E daí no último dia do resguardo a gente fazia, ela fez pra mim até um banho de pucumã, que eles falam, que é assim, coisa do fumeiro, né? Que fica grudado na parede, no teto, assim, né? Daí a gente faz, ela fez pra mim tomar, fez o banho, que daí tira tudo a friagem que toma no resguardo, tudo é feito isso aí pra tomar. Daí ela fez pra mim. Quantos dias? É 3 dias que é feito. Ah, não, mas assim, quantos dias ficou de resguardo? 41 dias. 41 dias? 41. Só comendo caldo de galinha com arroz? Caldo de galinha com arroz, macarrãozinho, era só isso, assim. Comida bem fraquinha. Bem leve, né? Aham. Era isso. Tá, mas e a criança? Podia sair do quarto? Com ele, não. Não teve esse negócio de ficar assim, fechado no quarto. Porque tinha mas isso, na né? época da minha mãe, era 7 dias pra tirar a criança do quarto. Isso. Não, ficava só no quarto. É. Não podia sair, né? Então, porque tinha uma coisa também de os mal dos 7 dias, isso, né? Isso, então. Era 7 dias que a criança ficava no quarto sem ter contato com outras pessoas. Sem, assim, ficava só a mãe, mas com a mãe, né? Daí depois dos 7 dias que... saía assim, né? Ia pro braço de outras pessoas, mas tinha esse negócio de 7 dias. Então, falar nisso, e o umbigo? O que você fez com o umbigo do seu filho? O meu até esses dias ainda tava ali no vidrinho ali, acho que tá ali guardado. Mas o seu... Ainda tem até guardado dele ainda. Ah. É, eu cortei, daí tá. Caiu, né? Daí eu coloquei. Tá no vidrinho, até tá ali até agora ainda. Uh-huh. E disse que tem que enterrar, né? E eu não cheguei a enterrar não, tá guardado ali. Tá demorando muito pra enterrar. É, então, disse que tem que enterrar, mas não foi enterrado. Uhum. Tem 12 anos guardado ali. Mas você sabe por que que tem que enterrar não? Olha, eu não sei por que, o significado, viu? Uhum. Não sei. Você só ouviu falar que tem que enterrar. É, eu ouvi falar que tem que enterrar, mas eu não enterrei. E assombração, você lembra do povo contar a história da assombração? Ou você já viu alguma coisa? Ah, isso meu pai e minha mãe contavam muito, né, negócio de assombração assim. Você lembra alguma história que eles contavam não? Eu lembro uma do meu tio, que meu pai contava, né? Que até era o pai do Luizinho ali. Aí ele contava que aconteceu, dele estava vindo de uma festa aqui da igreja Santa Cruz. E daí o meu tio invocou que tinha visto uma moça. Viu assim, era assombração, né? Ele viu a moça e cismou de acompanhar ela. E daí foi. Chegando na porteira, ali embaixo, que tem ali da minha tia ali, da tia Lourdes ali,
ele, a moça entrou e passou o ribeirão. E daí ele cismou, não, eu vou atrás dela, ela é bonita, eu quero conquistar ela. E daí foi atrás. E daí ele ficou a noite inteira na beira do rio. Tentava passar, não conseguia nem ir para lá e nem voltar para trás. Ele ficou no meio do caminho. Aí parece que depois que deu uma meia-noite e meia, parece que daí que ele conseguiu atravessar. Que ele não conseguia nem para frente nem para trás. E achou a moça? E a moça desapareceu. Ele ficou, passou a noite em coisa assim. Diz que foi assim o negócio. Assim. Mas quer dizer que ele não teve medo então? Ele queria. Ele teve medo, mas daí não conseguiu mais voltar. Ele quase morreu do coração, porque ficou naquela. Ele tentava voltar para passar, para voltar, para vir embora para casa dele, e não conseguia. Ela puxava, ele olhava, ela sumia. E foi assim. Ah, entendi. Entendeu? Como que é. É. Daí disse que depois que deu meia-noite, daí que ele conseguiu a voltar para trás. Daí contou pro meu pai, né? Mas será que era Semana Santa, alguma e coisa? E o meu pai ainda falou, eu, se eu fosse você, não ia. Não ia, não vai não. Ah, porque, seu pai aconselhou ele não ir. É, não vai, porque você nem conhece, como é que você vai atrás? Não, eu vou. E daí ele passou essa noite, daí ele chegou e contou pro meu pai que tinha acontecido isso, que ele ficou na beira do rio. Enquanto o galo não cantou, ele não conseguiu. Ah, o galo a voltar. Que é. Tá depois sério. Que o galo cantou, que ele conseguiu a voltar. Uhum. Isso que, e morrendo de medo, né? Porque depois que ele viu que o negócio era. Aí isso que ele morreu de medo, mas não tinha como. Só depois que o galo cantou que ele conseguiu a ressuscitar o caminho e voltar para trás para casa. Tá certo. E foi. Mas tinha muita história assim, minha mãe contava, né? De saci, de coisa assim, que era da época da minha avó. Tinha bastante de história assim. Uhum. Mas você lembra mais alguma ou não? É. Então, eu lembro da minha avó que tinha. Ela colocava batata doce para assar. Assim, na cinza, né, do fogão. Depois que usava o fogão à noite, daí ela enchia de cinza em cima das batatas e colocava para assar. Uhum. E daí ela levantava à noite, porque o saci vinha e arrancava as batatas tudo do fogo. Tirava da brasa e tirava fora. Ela levantava e colocava, ele ia lá e arrancava tudo. E isso aí era, a minha mãe contava, que a minha avó falava, né, que tinha essa coisa, que ela amanhecia fazendo isso, porque o saci não deixava ela assar a batata. Sei. Entendeu? E você tinha medo dessas coisas quando eles contavam? Ah, eles contavam, nós morria de medo. Morria de medo. Morria de medo, viu? Você sei, viu? Era bastante de história, assim, mas é a única que eu lembro, assim, pouca coisa, porque a gente não guarda na cabeça também, né? É. Mas tinha uma época também, por exemplo, na quaresma, eu sei que não podia caçar, não podia tocar nada. Você lembra disso ou não? Então, era coisa que eles contavam, né? É. Pra gente, né? Que não podia caçar. Inclusive, meu tio que pegou um tatuzão, colocou na escola que veio, que o tatu acho que pesava uns 4 quilos mais. Diz que carregando na escola, quando chegou na casa dele, foi ver, era um toco de pau. E era na quaresma? Era na quaresma. E não era o tatu nada. Porque ele cismou de ir caçar nesse dia. Uhum. E ele pegou o tatu, colocou na escola e veio. Quando chegou, e carregando aquele peso. Quando chegou na casa dele, foi ver, era um toco de pau de lenha, de eucalipto que ele Nossa. Tava. Com ele não era tatu nada. Uhum. E ele carregou como se fosse o tatu. Então tinha essas histórias assim. Tinha um negócio também na Sexta-feira Santa, você que mexia com leite, né? É. Não tinha que dar o leite para as pessoas? Eu doava o leite. Como todo, que era? Todo. Todo leite? Todinho. Era assim. Mas sim, assim, você esperava as pessoas ir buscar ou você já mandava? É, a gente avisava as pessoas que era assim, mais pobrezinho, que não tinha, né? Aí a gente falava, olha, tal dia na sexta-feira vocês podem pegar o leite lá que a gente vai doar. Uhum. Então as pessoas iam na buscar. Casa buscar. É. Uhum. Daí era tudo doado. E vocês faziam algum tipo de alimentação diferente na quaresma ou não? Assim, tipo, não deixava de comer carne? Não comia. Não comia, fazia era paçoca? Era feito a paçoca e o arroz com amendoim. Mas paçoca de amendoim? De amendoim. Arroz com amendoim e vocês arroz faziam? Com amendoim. Como que é arroz com amendoim? O arroz com amendoim, você torra o amendoim, né? Uhum. E daí depois você soca ele. Não é torrado, né? É torrado, é? Não, não é torrado. Não é torrado? É. Ele é feito com ele cru mesmo. Cru? É. Você soca bem, eu não me lembro direito. Soca ele e daí você tira o leite dele e depois você cozinha ele e coloca o arroz para cozinhar nele. Você cozinha com arroz, você só tira o leite dele. Tira o leite? É. E daí põe na panela e daí você faz o arroz com ele.
Só que daí não vai óleo, não vai tempero, que não já... vai nada. Ah, não vai nada? Não, mas sal é feito... vai um pouquinho de sal. Só o sal. Só o sal. Só o sal. Sal, arroz e amendoim pilado. E o amendoim pilado, é. Ah, que legal. No, e daí, então ele fica assim, meio roxo, o arroz fica tudo... Ah, é? Ah, por causa da casca? Por causa da casca do amendoim. Nossa, eu nunca ouvi falar desse prato. Era esse arroz que a gente fazia pra comer na clareza. Não comia assim, coisa com óleo, frito em gordura. Não tinha nada disso. Era a quaresma inteira, os 40 dias? Não, era só na sexta-feira. Ah, na sexta-feira, era mais na sexta-feira, né? Daí fazia esse arroz que era feito pra comer na quaresma. Sei. E daí pescava, comia o peixinho que pegava assim, né? Que ia pescar pra fazer. Era isso que fazia. Esse arroz com amendoim e o peixe. O peixe. Só. E a paçoca. E a paçoca que tomava com o café, né? Farinha de milho era a paçoca? É. Paçoca com farinha de farinha milho. Farinha de milho, um pouquinho de farinha de mandioca. Pouquinho de farinha de mandioca, as duas farinhas então. É, eram as duas farinhas, Um pouquinho de sal e açúcar. Isso, Açúcar, mas era açúcar mascavo ou era açúcar... Era açúcar desse mesmo. Cristal já. Cristal, Já era cristal, né? Era cristal já. Na família de vocês fazia açúcar, farinha, essas coisas ou não fazia? Farinha sim. Da qual? De milho ou mandioca? A minha avó era fazer de farinha de milho, mandioca. Fazia de milho? Fazia das duas farinhas. Era fazia pra vender mesmo. Pra vender mesmo? É, era o que mantinha a casa, né? O que mantinha a casa. Era isso. Então, e doença? Quando vocês ficavam doentes, como é que vocês se viravam com isso? Olha, na doença assim era mais os remédios caseiros, né? Assim, procurava pessoas que faziam o remédio próprio mesmo de casa mesmo. Era isso, era... Esses remédios assim que fazia, era tipo garrafada? Chá, de garrafada. Garrafada era também. Chá, fazia chá que nem para uma gripe, para um resfriado, coisa. Era chá de guaco, era essas coisas que usava, né? Cidreira, as coisas de chá mais do quintal mesmo, que era o... E benzimento, tinha também benzimento. Gente que benzia? Tinha sim. Ainda hoje tem por aqui algum benzedor, benzedeiro? Não? Olha, eu não vejo falar, viu? Não vê falar não mais? Não vejo falar, não. E hoje, quando você fica doente, você assim, faz... aqui em São Luís tem uma senhorinha que faz benzimento, né? É a única que eu conheço ali. Aqui eu conheço uns pais deles. Mas eu não conheço, assim, muita gente, não. Eu só conheço essa mulher que eu sei que faz. Dona Vitorina, que isso, lá na cidade. Isso, Essa única que eu conheço que faz. Eu conheço a Dona Dita, mulher do seu Bertino. Então, eu nunca... Você não conhece? Faz requeijão de prato. Dela. Eu vejo falar, assim, dela que fazer requeijão, essas coisas. Mas de fazer benzimento, não. É que eu sou curioso. Então, a Dona Vitorina, eu conheço ela. A Dona Vitorina, conhece. Eu conheço. Eu levei ele uma vez pra ela benzer até pra Você levou? Levei, ele era pequenininho, eu levei, ela benzeu ele. Legal. Ô, Lenice, o que você brincava quando você era criança? Que nós brincava? Você brincava? Nós brincava de canoa no pasto, rodar de canoa. Dessas canoas de coqueiro? Uhum. Aquelas de coqueiro, a gente brincava muito nos pastos, assim, rodando nela. Boneca, era bonequinha de milho de... Catava, quebrava os milho do pai no milharal, a gente ia na plantação dele, arrancava aquelas bonequinhas, eram as bonequinhas que nós brincava. E ele não achava ruim, não? Ah, não, pouco. Ficava bravo. Apanhava dele era também? Era que a gente usava. Meu pai nunca bateu em mim. Não? Nunca. Só ficava bravo? Xingava, ficava bravo, mas bater, nunca apanhei do meu pai. Nunca. Meu pai nunca me bateu. A minha mãe já dava uma chorada meio de coisa, mas meu pai não. Meu pai nunca bateu em mim. Mas você não brincava assim? Você falou que brincava de boneca, né? Boneca de sabugo de milho, né? Que a gente plantava o milho lá e usava por causa daquele cabelinho que ela tem. Sei. Então a gente quebrava e fazia as bonequinhas. Uhum. Os meninos usavam o sabugo do milho que eu debulhava, daí fazia carrinho para puxar de cordinha. Sei. Era isso que nós brincávamos. Agora que nós brincava muito era essa canoa de coqueiro. Isso aí chegava um domingo, né? O passo ficava de trilho, assim, de tanta gente subir e descer, descendo. Fazia um carreiro no passo. Fazia. Ia uma atrás do outro. Era engraçado que era eu e meu irmão Jorge, que era gêmeos comigo, e o Marcos. E daí tinha os meus três sobrinhos, né? Uhum. O Direne, o Marquinho e o Denilson. Nós ia subir lá no passo lá e descia os seis. Tudo um na frente do outro, assim, e descia um. Daí já gritava, pode vir, daí já ia o outro. Era muito divertido. Nós brincávamos domingo, era inteirinho nisso. Nós não saíamos passear, nossa mãe não era de sair assim. Então a gente ficava domingo em casa, daí juntava meu sobrinho e nós, porque tudo meio na idade, sabe? Na mesma idade. Daí nós íamos brincar de canoa no pasto. Vocês não iam na missa, nada?
Era muito difícil, viu? Difícil. Era difícil. Porque a missa só tinha na cidade, então a gente não tinha carro, não tinha nada, era longe, dependia, né, de ônibus. E a situação era difícil, então não tinha como pagar a passagem de ônibus para todos eles. Uhum. Então daí acabava não indo, né? Então era difícil a gente ir. Então, com as brincadeiras, vocês não cantavam? Você lembra de cantar alguma coisa? Ah, não, não era de cantar, não. Você não, não era. Cantava, não, não era, não, não. A gente fazia assim, roda, né? Nós contava história, assim, era fazer piada um pro outro, mas não cantar, não, não era de cantar, não. Como que eram essas histórias que vocês cantavam? Inventavam na hora, assim? É, a gente contava, que nem a gente ouvia, que nem a minha mãe contava as historinhas pra gente, daí depois nós contávamos pro sobrinho, e daí ela assim, ficava. Não, não era de cantar, de Sei. Fazer roda, de cantar, assim, não. Mas o que que eram essas histórias? Era sobre o que essas histórias? Então, essas histórias eram assim, de assombração, era história de como é que fala? Do rei, de rainha, a gente contava um para o outro, mas só que agora para me contar a história, você não vai lembrar. Eu não lembro mais. É. Até inclusive eu tava falando esses dias, eu tenho que lembrar as histórias para me ensinar para ele, entendeu? Porque eu queria fazer assim, que nem como eu recebo turismo aqui, eu queria ensinar ele para ele poder contar para os outros aqui, entendeu? Então eu estou tentando conseguir recordar as histórias. Tem umas histórias que eu já comecei a lembrar, eu já tive, até contei para ele umas partes. Mas conta um pedacinho dessa aí que você já lembrou, então. Então, daí você começar a história e daí não conseguir terminar. Daí não tem problema, você conta até onde você conseguir. Então era história que a minha mãe contava assim pra gente, quando era criançada, nós fazíamos uma roda assim em volta da mesa assim e ela contava pra gente, né? Uhum. Então tinha a história do gigante, né? Uhum. E o frangainha, que chamava a história, gigante e frangainha, né? Então esse dia eu tava falando pra ele, eu vou contar pra você, você vai guardar pra você contar pros outros. Mas eu não consegui lembrar inteira a história ainda, sabe? Mas como que eram os personagens? Conta como que eles eram, pelo menos, gigante, gigante. Então, o gigante é uma pessoa rica, né? Uhum. E o frangainha era um menino pobre, né? Então, ele ia pra pegar coisa do rico, né? Que ele não tinha condição, então ele queria pegar coisa do rico. Aí ele ia chegando, o papagaio, ele tinha um papagaio, né? Uhum. E esse papagaio dedava ele quando ele ia chegando na fazenda para pegar a coisa do gigante, que era o rico. Uhum. Aí ele falava assim, gigante, gigante, o frangainha tá aqui, né? Aí ele tinha que se esconder, porque se o gigante pegasse ele, mataria ele, né? Uhum. Então, umas quatro vezes ele ia para pegar o papagaio e dedava ele, né? Uhum. Gigante, gigante, o frangainha está aqui. Daí ele se escondia, né? E era assim, ele andou com a, assim é a história, né? Ele andava com a coisa de Deus, né? Deus deu para ele um monte de coisa. Esse frangainha ele tinha no bolso. Uhum. Ele tinha perna de formiga, ele tinha pena de passarinho. Então, cada coisa, que, né? Ele chegava na fazenda desse gigante e falava, ele ia chegando, o papagaio gritava, ele falava, me vale minha perna de formiga, ele virava uma formiga, entendeu? Ele virava formiga, daí o gigante saía e não tinha ninguém. Daí, na terceira vez, o gigante chegou e falou assim pra ele, se você me chamar de novo falando que ele tá aqui, eu vou te matar, é você, porque você me mente. Você fala que ele tá aqui, eu vejo e não tem ninguém. É. Daí na quarta vez o frangainha conseguiu entrar na fazenda. Uhum. Porque daí ele falou que se ele chamasse, ele saísse e não vesse, ele ia matar ele, né? Daí o frangainha tentou entrar de novo, o papagaio ficou quieto, porque se ele fala, ele ia ser morto, porque ele virava formiga, sumia, né? O outro não via. Daí ele conseguiu entrar. Aí ele pegou uma... Deixa eu lembrar agora, o que foi que ele pegou? Eu sei que é uma coisa importante do rei. E daí ele conseguiu pegar pra ele. Sei. Daí na outra vez ele voltou de novo pra fazenda. Daí o papagaio, gigante, gigante, o frangainha tá aqui. Daí ele falou, nossa, você tinha razão. Ele veio e me roubou. Porque daí o papagaio não avisou mais, acabou roubando, né? Daí ele voltou pela segunda vez.
para pegar mais alguma. Eu não lembro o nome das coisas, porque tinha o nome tudo na É, tinha as escola, coisas entendeu? certas, né? É. Daí ele voltou para pegar outra coisa. Aí o papagaio, gigante, gigante, o frangainho tá aqui. Daí ele, me vale minha pena de pombinha. Daí ele virou uma pombinha, sabe? Daí o rei saiu, cadê? Não tem ninguém. Você tá me mentindo. Sei que na terceira vez você vai ser morto, porque você mente. Daí o papagaio ficou quieto, não falou nada. Aí o frangainha conseguiu ir pegar essa... Eu não me lembro. Era uma coisa importante, né? Era coisa importante que o rei tinha. Uhum. Ele conseguiu pegar. Porque daí o rei não saiu mais, porque o papagaio não chamou. Uhum. Acabou levando dele de novo. Eu sei que tinha umas 4 ou 5 coisas que esse frangainho conseguiu pegar. E o fim da história, como que é? Então, é isso que eu quero lembrar. É isso que eu tô falando, que é difícil eu contar a história pra você, que eu não tô conseguindo lembrar mais a história inteira, você entendeu? Uhum. Eu sei que no final tem o final. Quem se dá bem? Frangainho. Ah, tá, bom. Pelo então menos eu não consigo lembrar a história inteira. Por isso que eu tô falando pra você, fica difícil contar a história, que daí depois não tem o final, fica. Mas eu não consigo lembrar mais a história. E eu falo, é uma pena, porque você teria que podia passar pra ele. Ô, Lenice, ó, né? Tem muita gente que vê esses vídeos. Talvez alguém conheça essa história, eles vão falar os objetos. Pode ser. Aí depois, ou você vê os comentários, ou eu falo pra você. Certo. Eu tenho certeza que alguém vai falar. É, porque sempre eu não me lembro isso. Mais, mas essa história era muito contada pela minha mãe. Entendeu? É boa essa minha história. Mãe contava muito. E ela é bem comprida, ela é grande a história. Grande? Ela é grande. Mas eu não consigo lembrar mais o restante, né, das coisas, o nome dos objetos que era pego. Uhum. Eu sei que o frangainha, no final, ele casou com a filha do rei. Ah, ele casou com a ele filha. Ele casou com a filha desse um que era o que ele pegava as coisas. Só que eu não lembro mais, assim, direto a história inteirinha. Tá certo. Porque minha mãe contava muita história. Nossa, muito mas legal. Era gostoso. Da saudade, viu? Era muito bom. E como é que foi essa coisa que você quer contar pro seu filho, assim, de onde que veio essa ideia aí? Então, eu penso assim, porque eu vejo os pessoal hoje, eles querem, interessam muito as coisas antigas, do tempo, assim, mais antigo, né? Uhum. Então, eu acho que é uma coisa que seria legal eu passar pra ele poder contar, né? Olha, minha avó que contava pra minha mãe e a minha mãe me passou. Uhum. Então, eu acho isso interessante, entendeu? Só que eu tô tentando lembrar as histórias e não consigo lembrar todas as histórias. Tem muita história que eu lembro. Ah, tem história de tal coisa, tem história de tal você coisa. Lembra os pedaços. Mas eu não lembro ela inteira. Inteira, né? É. Não... Você não tem irmão mais velho, fia? Pergunta pra eles. Eles devem... isso eu não cheguei a perguntar, entendeu? Pronto. Eu acabei de encontrar o Marcos agora ali. Já pergunta pra ele. É, então, é. Mas era muito gostoso. Nossa, a gente fazia a roda assim e ficava, conta outra, mãe, conta outra. Era assim, sabe? E era de dia ou de noite? Ah, ela contava de dia, assim, no domingo, assim, era o dia que as a gente mais, folga, né? E assim, à noite. À noite ela gostava de contar de sobração, fazer a gente ficar com medo. Pra ir logo pra dormir, né? Então, nossa, ela contava cada história, viu, terceiro. E ela contava, assim, tanto história inventada, como era história acontecida mesmo, história real mesmo, sabe? Uhum. Que acontecia da família, né? Assim, como caso de assombração, essas coisas. Ela contava muita coisa, era a história verdadeira que acontecida. Uhum. É, era real, né? Não era história inventada. Ô, Lenice, voltando lá pra trás de novo, que a gente desviou pra esse lado da história, as roupas suas, como que era? As nossas roupas? Quem fazia, comprava pronto? A minha mãe comprava assim o pano, o tecido, mandava fazer. Mandava fazer. Né? É, eram minhas tias que fazia. Uhum. E assim, quando a gente usava muito roupas que as pessoas doavam, né? Era muita doação. Que tinha muita doava. Doação. É, tinha bastante doação. Uhum. Então, mas quando era pra usar roupas novas, assim, pra festa, essas coisas, minha mãe tinha essa mania. Cada festa que tinha de vinho, festa na cidade, assim, ela mandava fazer um pareinho de roupa pra cada um. Uhum. Então ela comprava o tecido e levava pra minha tia fazer. Uhum. Então era minha tia que fazia pra gente. Sei. Mas no mais era mais doação, assim, doação. Do dia a dia. Assim, a gente usava, era doação que o pessoal dava pra gente, né? As meninas usavam só saia ou tinha calça comprida já? Só saia. Só era saia. Saia e vestido. Era o que mais saia usava. Saia e vestido. E hoje, engraçado, que eu não suporto vestido e nem saia. Não quer usar mais. Ai, não uso. Uhum. Eu não sei, eu falei, engraçado, a gente acho que vai acostumando, né?
ficar mais à vontade. Hoje, se eu pôr um vestido, todo mundo fala, nossa, você fica tão bonito vestido. E eu me sinto mal pra caramba, não sinto bem, sabe? Não cai bem. Não me sinto bem. É. Mas era saia e vestido, as meninas era saia e vestido e os meninos era short, né? Shortinho assim. Quando ficava mais velha, calça. Comprida. É, só. Era. Ô Lenice, você sempre morou na roça ou você já morou na cidade? Eu já morei na cidade, mas... O que, que você foi fazer lá na cidade? Na roça, né? Eu fui assim, eu morei 8 meses na cidade. Eu tava com 1 mês de gravidez dele. Quando eu fui pra cidade, que eu morei na cidade. Mas por que, que você foi pra cidade? Eu fui pra lá porque a minha patroa que vendeu o sítio, e daí ela queria que eu fosse trabalhar com ela pra lá. Daí ela alugou uma casa pra mim, ela assumiu tudo pra mim. Pra me levar pra lá. Como é que era? Tinha pousada lá? Não? É, a Ana Maia, ela tinha pousada lá. É. Ah, tá tem certo. Aí, né? Tem ainda. Então, daí eu fui morar pra cidade. Eu morei 7 pra 8 meses na cidade. Só isso? Só. Depois voltou pra cá? Voltei pra cá de novo. Tá e aqui certo. Eu tô já 12 anos que meu menino já vai fazer 13. Já vai fazer 13 anos que eu voltei pra cá. Mas não gostei. Não costumou? Disso. Não, até não achava ruim, não. Mas... A roça é outra coisa, né? Cidade... O gasto é bem maior. Se aqui você gasta bem, lá você gasta mais, viu? Uhum. Você, lá o gasto é maior. Porque daí tudo que você pensa tá ali na frente seu. Aqui na roça não. Você vai lá, você faz a compra, é o mês inteiro. Depois você volta lá pra fazer a compra do mês de novo. Uhum. É o que eu falo. Eu aqui, eu faço a compra por mês. Então eu vou na cidade, faço uma compra grande. Então dá pro mês inteirinho. Mistura se deu, se não deu, a gente... Mistura com verdura da roça, as coisas da roça, é mais coisa da roça mesmo e não tem esse negócio, eu vou comprar. E se você mora na cidade? Tá na mão, né? Ah, nossa, olha, não tem mistura, eu vou lá buscar. Daí você vai lá, você compra um pão, você já traz uma mortadela, já traz uma carne, já quando você vê a conta foi embora, né? Tá certo. E aqui na roça não, aqui você tem a opção sua. Uhum. Ou você come o que você faz ou você não vai ter, né? Eu acho assim, a roça é bem melhor por causa disso, você gasta muito menos. Ô Lenice, como é que era, você casou com que idade? Eu casei com 26 anos. 26? É. No seu tempo, como que era a coisa de namorar, de noivar, de casar, como que era? Era do sistema antigo? Meu tempo antigo, meus pais era exigente, nossa. Porque você é nova ainda, né? Meus pais eram exigentes, eu tô com 43 anos. Mas assim, meus pais não deixavam a gente sair, eu nunca saí pra fora, assim, passear com namorado, essas coisas, nunca. Não? Era em casa. Podia pegar na mão? Ah, não tinha dessa, não. Não tinha? Não. E meus pais era difícil, deve ser. Então, mas eles não deixavam sair, assim, passear sozinho. Eu saía com horário pra voltar, era tudo controlado, sabe? Depois que eu tava com 20, 25 anos, que eu comecei a ir pra cidade sozinha. Ah, é? Até os 25 anos. Você não podia ir sozinha pra cidade? Não ia, só ia, era junto com a minha mãe, ou então com meu pai, mas saía assim, nem com os outros vizinhos que se convidasse, não deixava ir. Não deixava, meu pai não deixava. Nem minha mãe, nem meu pai. Olha só. Então meu pai dizia, eu não vou deixar, só se a sua mãe deixar, vai pedir pra ela. Daí você ia lá, pedia pra ela, dizia assim, eu não vou deixar e não... Vai pedir pro seu pai, era esse jogo, então você não conseguia sair. Aí depois que eu completei 25 anos, eu ia assim pra cidade, sozinha, mas era assim, por teimosia, porque senão eles não deixavam. Eu se eu queria, fosse não. Fazer o que eles quisessem, eu não saía. Por eles você por não saía? Por eles não. Tinha vezes que a minha mãe ficava chorando de coisa, porque eu tinha batido o pé que eu ia. Mas era assim, eu ia pra cidade também, mas não era questão de querer, vou aproveitar, agora eu vou sozinha, vou aproveitar, não. Eu ia mais pra passear assim mesmo, mas não tinha aquela coisa. Eu comecei a namorar com ele, eu já tava com quase 25 anos. Não tinha bem 25, tava com quase 25 anos. Mas eu conheci ele, foi assim, numa viagem, uma viagem, né, bem? Aparecida? Aparecida. Foi uma viagem que a gente foi para Aparecida e eu fiquei conhecendo ele. E essa viagem eu fui sozinha na viagem. Meu pai não foi, né, bem? Nós só fomos nós. Eu fui assim, e foi por teimosia minha, eu falei, não, dessa vez eu vou. Comprei a passagem e fui. Eles, por eles, nossa, ficou tudo, a minha mãe chorava.
porque eu tinha desobedecido ela, porque, né? Mas e foi assim, importamos e daí eu acabei conhecendo ele. Tá certo. Daí nós começamos a namorar, daí eu, aqui no campinho de bola aqui que tinha jogo todo domingo, eu ia todo domingo ali no pra mim assistir um jogo ali, né? Temos de dizer, assistir jogo, ia mais pra conhecer as pessoas, né? Certo. Mas daí né, ele, já na segunda vez que a gente se encontrou, daí ele já veio e eu falei, você vai lá em casa. Aí ele foi comigo. Apresentar. É, daí eu levei ele em casa. Falei pra ela, falei, vou trazer aqui. Ah. Falei, não, tudo bem. Daí ela aceitou de boa, nossa. E meu pai também não fez assim, né, bem? Até que ele foi. Até que foi bonzinho, né? É, já tem alguém na família. É, porque o tio dele é casado com a minha irmã. Ah, tá. Então é tudo já da família, então não fizeram muita questão assim. Daí nós namoramos, não chegou um ano, né, bem? 8, 9 meses? 8 meses nós namoramos. Uhum. Em 8 meses nós namoramos e casamos, noivamos e casamos. E já vai fazer 18 anos que a gente são casados. E seu marido é da roça? É. Você quer aparecer lá, não? Não quer aparecer? Vem cá. Não quer. Eu perguntei e já sabia que você não queria. É, isso aí é. Então, esse vídeo aqui, muita gente que já morou na roça e que está na cidade, ou que é da cidade e que quer morar na roça, eles têm um sonho de morar na roça, porque hoje, por causa da qualidade de vida, muita gente está procurando a roça, né? É. Você que sempre morou na roça e que tem bastante contato com gente da cidade, porque você trabalhou em pousada, sim, né? Sim, sim. O que você daria de conselho? A primeira coisa que essas pessoas têm que decidir na vida delas, o que elas têm que fazer, a primeira atitude que elas têm que ter, se elas querem realmente morar na roça, o que você falaria? Se elas querem morar na roça, assim, e ter... Pô, olha, eu acho que primeiramente é ter o costume de querer ser sozinho na roça. Porque, assim, na roça é cada um nas suas casas, você não tem, assim, muito contato, né? É mais difícil os contatos. E eu acho, do outro lado, a roça, para quem quer, é muito bom. É muito bom. E o outro facilita na parte do gasto, como eu estou falando para você. A cidade você gasta muito mais, né? E na roça você tem a sua opção. Você faz, você planta, você vai colher o que você tem ali, vai fazer. Você não tem aquele negócio de dizer, ah, eu vou ali no supermercado e compro isso. Vai depender de você, você vai ter que fazer. Se você quer um pão, você vai ter que comprar as coisas para ir lá comprar. Você não tem, você tem que pegar e tirar do seu próprio, do seu próprio produto que você tem ali. Uma mandioca, uma abóbora, para você fazer um pão, para você fazer um bolo. Então, tudo você vai ter da sua. Então, eu acho que é um gasto menos que você vai ter de comprar. Você vai ter um produto na sua mão ali, a hora que você quer, mas é mais trabalho porque você vai ter que fazer. Mas eu acho assim que é uma oportunidade boa para quem quer mudar de vida, ter uma condução melhor de comer, assim, a roça é bom. A roça dá para viver da roça? Olha, é como tô falando, a luta é maior, assim, você vai ter que ter os seus trabalhos, mas dá para viver da roça, assim. E ter, assim, se você pegar mesmo de verdade e trabalhar com o seu, coisa assim, dá para você ter uma condição boa de viver, né? Não vai ter um salário sobrando para você fazer outras coisas por fora, mas para sobreviver e coisa assim, dá para ter uma vida boa, assim. Então, eu perguntei isso porque para introduzir um outro assunto que nós vamos falar agora. Você mora em que área que tem você tem aqui de terra? Minha área aqui é 800 metros. É. Tem lote na cidade que é desse tamanho, né? Isso. E você tira o seu sustento daqui? Como a que maioria, é? Sim. Mas seu marido trabalha de retireiro? É, meu marido trabalha fora, ele trabalha de retireiro. Agora, assim, a questão de coisa é o que ajuda com o ordenado dele, né? Mas e eu acho que uma arinha maior um pouquinho dá para sobreviver, é tranquilo. E como é que foi a solução que você arrumou? O que você faz então? Seu marido é retireiro, tem uma renda fixa por mês. E você, por exemplo? Eu sei que você faz um monte de outras atividades. Sim. Conta um pouquinho sobre isso que você faz.
Então, o que eu faço aqui, que eu tiro a minha parte do meu ordenado aqui para ajudar aqui e ter uma vida melhor, é que eu faço as plantações, né, de milho, de abóbora, de mandioca, e fruta, tem algumas frutas que eu tiro daqui. Tudo fazer, aqui nos 800 metros. Para fazer geleia, para fazer doce. Então, que nem as abóboras que eu planto, eu faço os doces. Faz requeijão também? Faço requeijão. Com o leite que vem lá do... fazendo aquele trabalho. Uhum. E é isso aí, eu uso a maioria das coisas, eu uso daqui. Uhum. Então, é pouca coisas que eu pego de fora, né? Que eu compro do vizinho, às vezes, quando falta, não tem, eu busco na cidade para poder fazer meus doces. Uhum. Mas a maioria é daqui, porque eu tenho aqui 800 metros. E ainda tem um terreninho lá que eu planto, né? Que é da... Ah, você tem outro terreninho? Eu tenho, que é a herança do meu pai. Que área que então, tem esse terreno que você planta? Tem quase bem uns... Dá um alqueire? Meio alqueires? Meio alqueire. Mais ou menos, né? Meio alqueire. Uhum. É, não chega bem meio alqueire. Quase lá é roça, alqueire, né? É. Então é onde eu uso, é essas duas áreas que eu uso pra, uhum, pra tirar o... O que eu faço daqui é o sustento que a gente ganha, o que eu ganho aqui. Mas você paga para arar lá, não? Ou você faz na enxada? Às vezes eu faço na enxada. Agora, esses dias, como tava muito seco, muita coisa, eu paguei para o Valdir fazer a aração para mim. Ele tá preparado já para plantar. Uhum. Eu, amanhã eu vou ver se eu pego na enxada, vou lá plantar. Ah, é? Amanhã você vai? Porque já deu a chuvinha, agora já dá para plantar, né? Ah, daí e parece que a chuva vai continuar, estão falando aí, né? Aí eu vou plantar o milho, já tá preparada a terra para plantar o milho e feijão, né? Ô Lenice, eu vim aqui pra você fazer uma receita que você aprendeu lá atrás, né? Sim. Com quem que você aprendeu? Sim. Sua tia, sua avó, sua foi mãe? Foi com a Ana Maia, ela que me ensinou. Ah, foi sua ex-patroa? Foi, ela que me ensinou isso. Mas é uma receita... É uma receita antiga, que já vem das avós dela também. Das avó dela. É, foi a avó dela que ensinou ela a fazer. Então tá bom. Eu ia pedir pra você dar uma olhada aqui em volta, porque que você tem aqui, mas você não tem nada plantado agora, né? Porque não tem. Você ficou tá ruim tudo, da perna, isso, né? Isso, é. Daí então tá, então a gente podia passar direto pra receita. Sim. Vamos fazer esse bolo? Vamos lá. Vamos embora? Vamos lá, deixa eu só pegar os preparos.